Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães para falar dos times do futebol brasileiro e dos campeonatos que estão em curso. Brasileirão 2021, rodada de número 23. É galera, no sabadão tivemos Cuiabá perdendo em casa para o América Mineiro. América Mineiro foi lá fazendo uma boa campanha, ou retomando aí uma subida na tabela. O Cuiabá que vem fazendo uma boa campanha, mas acabou perdendo em casa. Igualmente o Fortaleza, que vem fazendo uma grande campanha, mas decepcionou a sua torcida e perdeu em casa por 3-0 para o Atlético Goianiense. Tivemos um grande jogo entre Bragantino e Corinthians, 2-2. E o jogo que a gente vai comentar é o do líder do Campeonato Brasileiro Atlético Mineiro contra o também invicto Internacional. Os dois ali há muito tempo sem perder, um a 14, outro a 8 jogos. Se enfrentaram, mano de campo do Galo, com torcida, e o Atlético Mineiro continua sua caminhada firme e forte, só perde para ele mesmo, o que eu não acredito que vai acontecer. Eu não acredito. Para mim, na minha opinião, vai ser uma grande zebra se o Atlético Mineiro não for campeão brasileiro. É? Eu sei que eu vou receber bordoada para tudo quanto é lado, mas acho muito difícil o Atlético Mineiro não ser o campeão brasileiro. Muito difícil, muito difícil. É? Depois até falo, durante aqui a minha explanação, do porquê que eu acho muito difícil. É, até porque não precisa explicar muito. Está muito na cara. Tá? É. Então, Atlético ganha de 1-0 com gol do Keno. Continua sua vantagem para os outros adversários. E só depende única e exclusivamente dele. O Cuca já teve uma situação parecida com essa alguns anos atrás. Não conseguiu ter fôlego para chegar até o final e ser campeão brasileiro, mas agora é diferente. O time do Atlético tem fôlego. E para mim, o que, que significa fôlego em um time? Fôlego é elenco. Para mim, a palavra fôlego não se refere à parte física. Para mim, fôlego de um time no Campeonato Brasileiro de 38 rodadas, para mim, é elenco. Beleza? Então, para mim, o Atlético Mineiro tem fôlego para ser campeão brasileiro. Vai ser surpresa se não for. Ah, vai ser fácil? Até agora, vamos ser bem sinceros, o Atlético Mineiro não fez uma força muito grande para ser líder do campeonato. Os times que poderiam brigar com o Atlético Mineiro estão derrapando demais. Não, irmão. O Atlético está fazendo a sua parte. Se fizer a sua parte, acredito até que possa ter uma folga maior e terminar o campeonato com algumas rodadas de antecedência, igual aconteceu em 2019. 4, 5, 6 rodadas de antecedência. Não é muito difícil disso acontecer. Então, o Atlético Mineiro joga e ganha do Internacional. Mas foi um jogo parelho. Tá? Foi um jogo parelho. Então a gente vai falar sobre esse jogo aí rapidamente. Galo 1, Internacional 0. Então eu peço a você, meu amigo, torcedor brasileiro que acompanha o canal Resenha com Magalhães, torcedor do Galo, torcedor do Internacional, eu peço que você curta, compartilhe, inscreva-se no canal, dê o seu like, ative a notificação, coloque nos comentários, entre no nosso WhatsApp 022-99-22-54-512, que está aqui embaixo na descrição do canal. Você vai lá, diz o seu nome, o time que você torce, que eu coloco você no grupo do seu time, só para lembrar, para falar de futebol, não é para falar de política nem de religião. E se você quiser ajudar o canal a crescer, você pode ajudar através do Pix, que é o número do WhatsApp. Você pode ajudar através do Superchat, quando estiver fazendo lives. E você pode ajudar através do Clube de Membros. Ao se tornar membro do canal, você poderá participar de uma live com seu amigo Magalhães. Beleza? Ah, e se você gostou do anúncio do Futebol Team, Futebol Team é um game. Futebol Team é um game de futebol. Aqui embaixo tem um link. Beleza? Você clica lá no link e você vai cair na página do Futebol Team. Então vamos lá, galera.
a gente falar desse jogo. Cara, primeiro tempo, um jogo bem parelho, bem parelho. Sistemas defensivos indo muito bem. Os ataques errando um pouco o último passe, mas é porque estava uma marcação muito forte, tanto no meio do Internacional quanto ali no meio, no meio de campo do Atlético Mineiro. Alguns erros de passes próximos à área, mas justamente por causa daquela marcação. Mas o Internacional não ficou atrás no primeiro tempo, muito pelo contrário. Muitos momentos o Internacional conseguiu acuar o Atlético Mineiro na parte de trás. Os times estão começando a entender os pontos fortes do Atlético Mineiro, a anular alguns pontos fortes do Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro tem muitos pontos fortes, mas tem alguns pontos cruciais. Nacho, o Hulk. Então tem alguns pontos ali que você consegue anular. O Arana. Então, quando você anula ou dificulta esses pontos do Atlético, o Atlético dá uma caída. E essa caída é na intensidade. Ele não consegue ter aquela intensidade, justamente porque são esses caras que dão a intensidade do time. E o Internacional fez isso bem. O Internacional fez isso bem. E chegou muito bem à frente, porque o goleiro do Atlético fez boas intervenções, como no Internacional. Então, foi um jogo bem disputado, aonde não tinha ninguém ficando atrás. Estavam os dois atacando e tentando se defender. E o placar de 0-0 foi um placar normal. Poderia ter sido até 1-1 pelo que criaram. Faltou aquele último passo, o penúltimo passo. Mas mesmo assim conseguiram criar algumas situações que poderiam ter saído em gol se não tivesse o goleiro. Mas o ponto principal, o Inter fez um bom primeiro tempo, como o Atlético Mineiro fez, mas foi anulado pelos sistemas defensivos dos dois times. Os dois times saíram bem. E mais, o Atlético conseguiu anular as peças do Inter, mas o Inter também conseguiu travar o Hulk, conseguiu travar o Nacho. Eles tiveram que se movimentar muito mais, isso aí também cansa. O Arana, ou seja, foi talhando o Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro, com seu treinador, tem que encontrar outras soluções quando essas peças são mais anuladas, tem mais dificuldade para jogar. E fôlego, como eu digo, elenco, o Atlético Mineiro tem. Então, o Inter fez um primeiro tempo muito bom. Mas não foi um primeiro tempo de fight, não foi um primeiro tempo assim, completamente aberto. Atacou, se defendeu bem. Mas não foi aquele jogo completamente aberto porque estava muito amarrado. Alguém tinha que desamarrar um pouco esse jogo. E era interessante para o Atlético Mineiro desamarrar o jogo. O Internacional estava bem, estava confortável. Ele estava conseguindo atacar, ele estava conseguindo propor, ele estava conseguindo contra-atacar. E estava fazendo um jogo não cadenciado, o jogo estava até corrido. Mas um jogo muito mais para o padrão do Inter do que para o padrão acelerado que a gente vê de vez em quando o Atlético Mineiro jogar. Então o jogo estava no padrão Inter de jogar. Joga, recompõe, joga, recompõe. Então o primeiro tempo bom que em muitos momentos o Inter foi até melhor. Deixou um pouco o galo nas cordas. Volta pro segundo tempo, faltando 45 minutos. O jogo fica mais ou menos com a mesma tendência do primeiro tempo, só que aos poucos foi se percebendo o Internacional indo mais para trás. Esse indo mais para trás do Internacional pode ter sido uma tática do Inter para encontrar mais espaço para contra-atacar, que o Tyson estava conseguindo puxar esse contra-ataque, teve até uma grande chance, acho que foi no segundo tempo, ele puxou pelo meio, o Edenilson foi para um lado, o Patrick, ou se eu não estiver enganado, o centroavante, eles fizeram um X, ele podia tocar tanto para um lado quanto para o outro, ele acabou chutando, o goleiro pegou,
Eu acho que era melhor ele ter tocado, né, pro lado. Então, esse contra-ataque, o Internacional estava conseguindo. Então, ali você pode analisar de duas formas. Ou o Atlético, aos poucos, foi empurrando o Internacional para trás, e essa marcação muito forte do Inter foi cansando um pouco o Inter, ele foi recuando. Ou de propósito, o Inter foi dando uma recuada. Só que continuava com dificuldade e um jogo um pouco amarrado. Bem disputado, mas mais amarrado. Aí o Cuca abre mais o jogo. Ele coloca o Keno, que para mim, na minha opinião, é o Keno que foi o grande jogador do Atlético Mineiro na temporada passada. O Keno, para mim, é mais jogador que o Sacha, muito mais jogador que o Sacha. É mais jogador que o Vargas, na minha visão. O Vargas que já foi até para a seleção. Mas se eu tiver que escolher quem é que começa o jogo, Vargas, Sacha ou Keno, eu começo com o Keno. Isso aí é gosto, tá? A respeito de quem você prefere o Vargas. O Keno. Contusões, infecção, momentos complicados, mas o Keno em forma. Cara, o Keno em forma, não sei não, vai ter muita dor de cabeça, porque eu acho que o Cuca vai ter que encontrar um lugar pra ele. Tem bons jogadores, o Savarino é um grande jogador também, mas, irmão, eu gosto muito do Keno, cara. Eu sou fã do Keno. Sou fã do Keno e isso aí é. Eu não vou negar. Então ele coloca o Keno. Quando ele coloca o Keno, ele desamarra o jogo. O jogo fica mais aberto. O jogo fica mais aberto. Fica um ataque mais móvel. Aí o Atlético Mineiro começa a aumentar aquela intensidade. E quando você desamarra o jogo, e o Internacional viu o Atlético abrir o jogo, e o Internacional não conseguiu amarrar de novo o jogo. O jogo ficou aberto. Quando o jogo fica aberto, pela condição técnica do Atlético Mineiro maior do que a do Inter, dificulta para o Inter. E o Atlético começou a pressionar, pressionar, pressionar. O Internacional foi chegando mais para trás, não foi conseguindo os contra-ataques. Era um ou outro ali, mas muito esporadicamente. E o Galo começou a apertar, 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 ficar rondando a área muito tempo. Teve uma falta pelo lado esquerdo que o Hulk bateu, quase que o Keno faz um gol de cabeça. O Keno entrou se movimentando muito, trocando de posição, ele e o Hulk se procurando, os dois, até que numa jogada individual do Hulk dentro da área, deu uma pedalada, o Dourado deu fundo de campo para ele, mas naquele caso ele já estava perto do gol, tinha que ter uma outra proteção ali, ele deu uma pedalada, chegou a gente, deu para o gol, colocou a bola para dentro. Pela troca que abriu mais o jogo. O jogo ficou melhor pro Atlético Mineiro. O que que acontece? Se você prender o jogo, deixa o Atlético Mineiro desconfortável. Se você amarra o jogo, picota o jogo, deixa o jogo não pro fight, não aberto para trocação, isso coloca o Atlético Mineiro numa zona que não é confortável para ele. E era confortável para o Inter. Quando você abre o jogo e você tenta ir para o fight, para o confronto direto com o Atlético Mineiro, eu acho que quase com todos os times, com raras exceções, o Atlético Mineiro vai levar vantagem nesse fight, pela qualidade técnica que tem o time do Atlético. Talvez, na minha opinião, eu acho que só vai ter um time no país hoje que, se o jogo ficar aberto, vai ficar igualado. Só um time. Nem os outros times têm, porque não tem o poderio ofensivo que o Galo tem. Para mim, só tem um time no Brasil que tem o poderio ofensivo também. Se for um fight, pode acontecer qualquer coisa. O restante não tem. O restante não tem para esse jogo aberto. Ou seja, contra o Inter, no jogo aberto.
isso aconteceu. Depois o Atlético deu uma certa recuada. Só que o Inter vai pra dentro, aí falta um pouco de qualidade. Tem grandes jogadores que eu também gosto muito. Tem o Patrick, tem o Edenilson, que é um puta de um jogador. Mas eu acho o Yuri Alberto bem mediano. Gosto do Tyson, mas já o Tyson já é um pouco mais veterano. O Henrique Dourado não é... o Rodrigo Dourado não é aquele cara de área a área, não é muito esse. O Rodrigo Lindoso, eu acho que ele é abaixo do elenco do Inter. Fez algumas mudanças ali, colocou o Guerreiro mais à frente, que também não está somando muito. E o Inter foi para dentro, conseguiu algumas oportunidades, mas a zaga do Atlético Mineiro se defendeu bem e terminou o jogo 1-1. Bom jogo, bem disputado. Primeiro tempo bem igual, mas o Internacional ter conseguido prender bem o Atlético Mineiro. As defesas saíram bem no segundo tempo, o Atlético foi melhor, principalmente quando entrou o Keno, abriu o jogo. O Internacional teve mais dificuldade de marcar, acabou cansando um pouco, recuou demais, deu campo, deixou a velocidade do jogo aumentar o padrão. Ficou bom do Atlético Mineiro, conseguiu o gol merecido, criou outras oportunidades. Os goleiros dos dois times foram bem, mas o Atlético mereceu a vitória. E falando do porquê esse jogo interessante, principalmente porque é chato falar com o Atlético Mineiro, o Atlético Mineiro tinha, tenho certeza, toda a torcida, a comissão técnica, todo mundo, não havia respeito ao Palmeiras. Todo mundo tinha certeza que o Atlético Mineiro ia chegar à final. Todo mundo tinha certeza que ia chegar à final. Isso não aconteceu. Dá um barco. Mas não é o final do mundo. Não pode achar que foi eliminado pelo Palmeiras, que foi vergonha. Se começar a achar que ser eliminado pelo Palmeiras foi vergonha, está indo pelo caminho completamente errado o Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro está começando a caminhada agora. Tá? Esses dois times que vêm ganhando tudo nesse período, quem entrou de intruso aí nesse período foi o Atlético Paranaense, tá? Que ganhou a Copa do Brasil e Sul-Americano. Mas os outros campeonatos, Libertadores e Campeonato Brasileiro, ficou entre Palmeiras e Flamengo. Já estão há mais tempo nessa batida. Estão há mais tempo. E também perderam campeonatos. Em 2019, o Flamengo foi eliminado pelo Atlético Paranaense, que foi campeão da Copa do Brasil. Mas depois ganhou o restante. O Palmeiras foi eliminado, já perdeu para o Flamengo, já perdeu alguns outros campeonatos. Então o Atlético Mineiro tem que entender que não foi eliminado por ninguém. Foi eliminado pelo Palmeiras. Ah, mas a condição do jogo. A condição do jogo foi tático. E naquele jogo tático do Atlético contra o Palmeiras foi muito bem taticamente. Muito bem taticamente. E o Atlético Mineiro, como todo mundo sabia, não é um time imbatível. Não perdeu, mas não é um time imbatível. Tem as suas falhas. Tem dia que os jogadores vão estar mal. Mesmo grandes jogadores não vão fazer uma grande partida e vão errar. Isso acontece com qualquer time. Mas se queria ver como é que o Atlético iria se comportar depois de uma eliminação que eu tenho certeza que ninguém imaginava. E não sentiu. Não sentiu. Jogou, botou para trás, deixa para o ano que vem. Tem mais dois títulos para disputar aí, Copa do Brasil e Campeonato Brasileiro. E tem que levantar a cabeça. Passou, irmão. E a torcida tem que entender, igual entendeu, foi ao estado e ajudou. Parabéns à torcida. E agora é seguir bola para frente. Eu acho muito difícil o Atlético Mineiro perder o título do Campeonato Brasileiro. Só perde para ele porque, sinceramente, pode ter algum jogo que o Atlético Mineiro jogue muito mal e perca. Mas, sinceramente, daqui para o final, pode acontecer do Atlético Mineiro perder um ou dois jogos. Mas, mesmo assim, acredito eu que ainda vai continuar na frente da tabela. Então, irmão, sinceramente,
Eu não acredito que o título brasileiro não seja do Atlético. Não acredito. Se isso não acontecer, vai ser uma puta de uma surpresa pra mim. Mas futebol é futebol. E o Internacional? Irmão, é do Atlético Mineiro, é o líder do campeonato. Fez um jogo de igual para igual. Tem que sair de cabeça erguida. O Inter tem que sair de cabeça erguida, aí sabendo, irmão, vou disputar a minha participação na Libertadores. Título não dá, mas a minha participação na Libertadores eu vou disputar. E tem time para isso, ponto. Fez um grande jogo internacional. Ponto. Ponto. Perdeu pro líder. Vai de cabeça erguida o próximo jogo. Parabéns a Inter, parabéns a Atlético Mineiro. Fizeram um grande jogo e ganhou o time que no segundo tempo teve mais condições e procurou mais e acabou fazendo o gol, que foi o Galo. Parabéns, um grande abraço, até mais. Valeu, tamo junto. Fui!